Então, vamos fazer aqui, vamos pegar hoje o Redivalda. É, vamos fazer ele aí. Beleza. Ele encontra-se aqui nessa região, geralmente por aqui em Venóis. É, vamos que vamos. Mentira, desviei, né, mano? Eita. E foi pra Cristo. Ah, era um devoto. Redivalda. Belezinha? Tamo junto. É nóis. Não esquece do like, não esquece de se inscrever.